尊敬的各位来宾、女士们、先生们，欢迎莅临。欢迎莅临由观乐儿基金会及澳门葡人之家协会联合举办的高乐文东方挑战词画展。我是今晚的司仪 Isabel。Distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening and welcome to the opening ceremony of Hui Galado's solo exhibition Oriental Venture, jointly organized by the Hui Gunya Foundation and Casa de Portugal. I'm Tina, the MC for tonight. 今次的展览非常特别，除了是高乐文先生的个人作品展之外，还是庆祝6月10日和葡萄牙月的其中一项活动。今次在场展览一共展出了49件作品，全部都是高乐文先生在这几年里面所创作的。在这个展览里面，大家都可以见到高乐文先生在这段时间在艺术上面的不同探索，特别是东方文化。And tonight, while we are all gathered here to witness the talents of Dr. Galado, this is also one of the featured programs of us to celebrate the 10th of June, as well as the month of Portugal. And this exhibition tonight featured a total of 49 porcelain and ceramic works, all created by Dr. Galado over the course of these many years. And throughout this exhibition here, we can have a glimpse into Dr.'s exploration, particularly in the realms of the East and Chinese traditions. We are also able to witness the evolution and transformation of his artistic skills and approaches through this span of time. 事不宜遲，我哋先有请其中一个主办单位澳门葡人之家协会主席安玛丽女士上前致辞。And without further ado, please join me in welcoming our co-organizer, President of Casa de Portugal, Doutora Amélia Antonio, to say some words to us. Obrigada. Boa tarde a todos. Eu peço desculpa de fazer a vida um bocadinho difícil às tradutoras, na medida em que não lhes dei nenhum papelinho com aquilo que ia dizer. Eu tenho alguma aversão ao papel. Posso dizer disparates, posso dizer coisas benditas, mas são as que saem do coração, são aquelas que saem cá de dentro e que são ditas com convicção, com calor, com amor. Ler um papel, para mim, é sempre uma coisa um bocadinho fria e distante, e, portanto, eu tenho uma grande aversão a ler papéis e peço desculpa às tradutoras de lhes fazer a vida um bocadinho difícil. Não sei como é que vocês querem que eu vá dizendo umas coisas e parando, ou falo e pronto, vocês não seguem o que eu digo, não faço ideia, não seguem, não falam português, pronto, ok, então descansem, então descansem que eu já não vos dou problemas, está bem? Feita esta pequena conversa com as meninas, quero agradecer ao meu amigo Rui Cunha por mais este momento que para nós é muito especial, porque ter aqui o trabalho que o Rui desenvolveu ao longo destes anos nas nossas oficinas é um orgulho muito grande. Eu penso que por vezes as pessoas pensam que as oficinas são um pequeno entretenimento para quem, pronto, não sabe o que é que há de fazer, vai ali fazer umas gracinhas. E não é. É um espaço de trabalho e um espaço de revelação. E no caso do Rui, é nitidamente um espaço de revelação. Porque ao longo destes anos, quer dizer, uma pessoa que nunca tinha estado virada para a pintura de porcelana, o trabalho pessoal que desenvolveu ao longo destes anos e que permitiu deslumbrar-nos com as coisas tão bonitas, tão perfeitas que fez, para nós é um orgulho e, por outro lado, é a prova daquilo que eu venho a dizer. Muitas vezes as pessoas têm talentos que nunca descobriram, que nunca desenvolveram, e é sempre hora, é sempre tempo de
abrirem, digamos, o seu, a sua vontade, o seu interesse, a sua imaginação, as suas capacidades e desenvolvê-las. Não há idade, não há tempo, há abertura de espírito e decisão. E um espaço como aquele que a Casa de Portugal tem facilitado é, de facto, um instrumento fundamental para que estas coisas aconteçam. Não é um pequeno entretenimento, não é uma coisa para as pessoas simplesmente não sabem o que andam a fazer, vão passar tempo. Não. É a criação de condições para que, de facto, haja a possibilidade das pessoas se realizarem no campo artístico, seja ele, neste caso, na pintura de porcelana, como noutras artes que são, digamos, facilitadas às pessoas, em muito variadas, como todos sabem. Às vezes riam-se e brincavam comigo por causa disso, mas eu não me importo nada. Enquanto houver hipótese de proporcionar às pessoas, seja uma ou 50, a possibilidade de desenvolverem capacidades, desenvolverem talentos, realizarem-se e realizarem coisas com este valor, eu acho que vale sempre a pena. Há quem pense de um ponto de vista muito economicista, relativamente a algumas artes que... Ciência. Ah, quantos alunos! Ah, quantas pessoas! E eu digo, não interessa. Interessa é que dali surge alguém, surge um talento, surge uma capacidade, seja ele em qual das artes for. Neste caso concreto, é, de facto, eu não tenho palavras para dizer o que sinto quando vejo aquilo que efetivamente o Rui conseguiu fazer ao longo destes anos e com o qual nos tem deslumbrado. Esta é a primeira, penso eu, que a primeira exposição pessoal só dele, porque ele já esteve noutras exposições com outras pessoas, com outros colegas, com outros projetos da casa. Este é o projeto individual que faz a retrospectiva do que foram estes anos de trabalho, de inspiração, de dedicação, porque esta arte exige muita dedicação, muita paciência, muita firmeza, muita... persistência, não é coisa fácil. E ver este trabalho, eu só posso dizer muito obrigado ao Rui por nos proporcionar, deliciar-nos com isto, obrigada ao outro Rui por proporcionar este espaço e esta oportunidade de estarmos todos juntos e estarmos, portanto, a deliciar-nos com aquilo que vemos. Muito obrigada a todos e não só... Máximo. 唔該曬安瑪莉女士，我哋而家有請高樂文先生上前致辭。 Thank you, Dottor Amelia Antonio, for the speech, and now can please have Dottor Rui Galado to say a few words to us. Então, boa tarde a todos. Primeiro, um agradecimento geral. Muito obrigado por terem vindo. É para mim um grande prazer poder-vos mostrar os meus quadros, as minhas peças, que tenho feito ao longo destes quatro anos que me foram proporcionados pela Casa de Portugal, que em boa hora acedeu a fazer um ateliê livre para a pintura em porcelana. Mas queria fazer primeiro uns agradecimentos muito rápidos, que eu não vos vou amassar. Primeiro ao Dr. Rui Cunha, muito obrigado por nos permitir vir à sua casa com tanta simpatia e dizer-lhe que dar oportunidades é muito importante na vida das pessoas. Eu não fiz estas coisas para ter oportunidade nenhuma, mas percebi que a sua fundação está aberta
a dar oportunidades a quem começa alguma coisa e que quer apresentar. Muito obrigado pela colaboração, que foi excelente, sua e de toda a sua equipa. Depois, para a doutora Amélia, tenho que falar com ela, não sei onde ela está neste momento, não faz mal. Ah, está aqui. Estava a olhar por cima. Peço desculpa. Doutora Amélia, muito obrigado. Sem a Casa de Portugal não havia esta exposição. É tão simples como isso. Doutora Amélia tem sido uma pessoa fantástica para mim. Ouviu-me sempre bem. Conversei com ela sempre bem. E foi possível chegar aqui conversando e queria-lhe agradecer muito em meu nome pessoal e à Casa de Portugal, aos seus colaboradores e a todas as pessoas que lá trabalham. A Casa de Portugal é um sítio muito importante. Fiquei a saber isso depois de experimentar. Nós muitas vezes, só quando experimentamos, é que sabemos se gostamos ou não. A Casa de Portugal é muito importante para a nossa comunidade. Tenho essa sensação e essa certeza hoje em dia. Depois as outras pessoas que me vão fazer aqui companhia, que eu também não vejo. E há três ou quatro pessoas que me vão fazer aqui companhia. Uma delas é o meu colega Mário Évora, a quem agradeço muito estar aqui. Como sabem, olá Mário, como sabem eu sou médico, tenho muito orgulho nisso e tenho a sorte de ter no Dr. Mário Évora um amigo. Mas ele não está aqui apenas como amigo, está também a representar todos os médicos que falam a língua portuguesa em Macau, da associação de que é presidente. Obrigado, cumprimentos a todos e é um orgulho ser médico e ver-te aqui ao pé de nós. Depois queria cumprimentar quem está ao pé, mais comigo, o Dr. Frederico Rato. Está ali. O Dr. Frederico Rato é o responsável também por estarmos aqui. Não é só a Casa de Portugal, ele também. Foi ele que um dia me chamou e me perguntou: você não quer mostrar os trabalhos que faz? E eu fiquei assim um pouco sem saber o que responder, mas como gosto de desafios, disse-lhe: ah, era interessante. E ele marcou-me 2024. Estamos a cumprir, Sr. Doutor. Muito obrigado. Sem a sua sensibilidade e o seu gosto por aquilo que me disse que tinha pelos meus trabalhos, sem isso não estaríamos aqui hoje. Falta-me uma pessoa, que os últimos são os primeiros. É outra pessoa que vem connosco. Está-me a faltar uma pessoa. Isto é. Hã? Diz-me. Quem é que me está a faltar? Hã? Ah, senhor. Oh, senhor engenheiro, isto não se faz. Isto não se faz. Ah, está ali, senhor engenheiro. Oh, senhor engenheiro, isto não se faz. Eu peço-lhe imensa desculpa. Peço-lhe imensa desculpa. Eu quero dizer que o engenheiro Costa Antunes é um grande amigo. E também lhe quero agradecer ter-me concedido o prazer e a honra de aceitar estar aqui hoje comigo. Quero dizer assim uma coisa que todas as pessoas que vêm de Portugal com certeza vão perceber muito bem. Eu tenho por si uma grande admiração pelo seu trabalho, que conheço, mas também porque o senhor, para mim e para a minha família, passou, com o decorrer do tempo, a fazer parte das minhas referências em Macau. E as pessoas que não estão no seu país precisam de referências para viverem bem, para terem segurança e porque precisam delas no seu íntimo para poderem ser felizes nas terras para onde vêm. O senhor é uma referência muito importante para a minha família e quero-lhe agradecer por isso. E pronto, agora deram-me 2 minutos para dizer alguma coisa. Eu tenho um papel. E óculos também. E óculos também. É muito rápido o que eu vos vou dizer. Não vos vou amassar. Primeiro, boa tarde a todos. Já disse e quero começar por afirmar convictamente que a vossa presença é um sinal inequívoco de que a vida é bela.
com todas as suas surpresas, combates e recompensas. Obrigado, amigos, por terem vindo. Todos, obrigado. Para complementar os trabalhos desta mostra, trago-vos dois esclarecimentos e um poema. Primeiro, quero chamar a atenção para a assinatura expressa nos trabalhos. O autor chama-se Cole Lockman, aliás, Rui Calado, que me foi atribuído por uma enfermeira alguns dias depois de ter começado a trabalhar no Gabinete de Coordenação Técnica dos Cuidados de Saúde Primários, no TAPSIAC, em instalações que pertencem hoje ao Instituto Cultural. Nome que uso sempre que pertinente, como é o caso, penso eu, desde o longínquo ano de 1996. Depois, também quero responder a uma pergunta que me tem sido dirigida nos últimos dias. A pergunta é, como explicas que uma pessoa que se dedicou à medicina até aos 67 anos, de repente começa a fazer trabalhos de pintura em porcelana? Nas primeiras vezes não tive resposta. Depois de muito pensar, concluí que para pintar precisava de muita vontade, máxima concentração, persistência e juízo crítico dos resultados. O que, em certa medida, era precisamente o que era exigido no trabalho médico que realizei durante mais de 20 anos na Direção-Geral da Saúde em Portugal. Cada documento que saía das nossas mãos era lido por mais de 6 mil médicos, espalhados por todos os cantos do país. Um erro, uma gralha, era lida mais de 6 mil vezes. A responsabilidade profissional de quem os produzia também implicava vontade, máxima concentração, persistência e juízo crítico dos resultados. Talvez isso seja só a procura de uma resposta, mas prefiro que interpretem como o fator determinante. Finalmente, um poema que não escrevi, mas que gostaria muito de ter escrito, especialmente para esta ocasião, e que diz o seguinte: sim, sei bem que nunca serei alguém. Sei de sobra que nunca terei uma obra. Sei, enfim, que nunca saberei de mim. Sim, mas agora, enquanto dura esta hora, este luar, estes ramos, esta paz em que estamos, por favor, deixem-me crer o que nunca poderei ser. Este poema é de Fernando Pessoa. E sem a autorização do autor, eu acrescentei o por favor. E ele não se importou nada. Muito obrigado. Thank you, Dr. Galados, for the words. And Isabel would now like to do a quick summary in Chinese for us. 咁都好簡單咁用中文總結一下高樂文先生嘅分享啦。首先佢好多謝各位朋友嘅支持同埋出席，咁佢就分享咗一段關於佢自己嘅小故事。咁如果大家啱啱留意到呢，高樂文先生嘅作品，可能就會見到啦，作品上面有佢嘅中文署名。如果大家好奇點解佢有中文名嘅話呢，佢就有解釋到話，原來呢個故事呢，就要由1966年開始講起。 呢個名咧係佢啱啱從事初級衞生部見門診服務嘅時候一個護士幫佢改嘅。咁自此咧，呢個就成為佢嘅一個中文名，一直用到而家。所以如果大家有個疑問，點解高樂文先生喺作品上面有中文名嘅，就係因為呢個原因啦。另外，佢都想同大家分享一個好有趣嘅問題。前幾日咧，就有人問佢話，點解一直於致力醫學咁多年嘅人，去到67歲先突然間去畫陶瓷畫嘅？ 咁佢就解釋話咧，其實陶瓷畫同做醫生咧係有異曲同工之妙嘅，一樣都需要極大嘅專注力、意志力，同埋要有批判性嘅思考。或許咧呢個就係佢想畫陶瓷畫嘅其中一個原因啦。唔該曬 Isabel， thank you Isabel for the translation， and we'll now proceed to the ribbon cutting ceremony。 咁我哋而家就開始我哋嘅剪彩儀式，有請主禮嘉賓。
我哋有请葡萄牙驻澳门及香港总领事馆副领事。Vice Consul of Portugal in Macan, Hong Kong, Dodora Patricia Ribeiro. President of the Casa de Portugal, Dodora Amelia Antonio. An Dong Liang, 工程师. Engineer João Manuel Costa Antonis.澳门心脏学科主席马伟龙医生 ，President of the Macau Cardiology Association, Dr. Mario Evera。力图律师事务所资深创立资深合伙人陶志豪律师 ，Lawyer and founding partner of Rato Ling Lay and Cordes Law Firm, Dr. Federico Rato。冠诺仪基金会主席冠诺仪主席。President of the Hui Gunya Foundation, Dr. Hui Gunya. 最后亦有请今次展览嘅艺术家高乐文先生一同上前进行剪彩仪式。And last but not least, Dr. Galado. De dar um abraço muito especial e um agradecimento muito especial, mas mesmo muito especial, às minhas colegas que fazem pintura em porcelana na Casa de Portugal. São muito queridas, ajudaram-me imenso e são as pessoas com quem nós vamos crescendo ao lado. E queria-lhes dar um grande beijo, elas estão aqui e para elas realmente uma referência especial, muito especial.如果各位都準備好咧，有請各位嘉賓拎起你哋嘅金剪，係我哋數到第三聲之後就一齊剪落去啦。And now, if everyone is ready, on the count of three, let's cut through the ribbon. 1, 2, 3.恭喜曬！而家正式宣布高樂文東方挑戰詞畫展正式開幕。多謝曬咁多位嘉賓，可以將把教剪小心地交翻俾我哋嘅工作人員。Thank you and a big congratulations. Hui Galado's solo exhibition Oriental Venture is now officially open. 接下來就有一個訊息要跟官諾兒主席分享，因為在場的作品全部都是孤品來的。如果官諾兒主席在欣賞展品的過程中有非常喜歡的作品的話，高樂文先生表示可以在之後的時間製作一件同樣的作品送給官主席的。Okay, so there's also a quick message from Dr. Galado to Dr. Gunya, is that since all exhibits on site tonight are very unique and only has one piece of it, so if throughout the exhibition, if Dr. Gunya saw something that you really liked, Dr. Galado is wanted to would create, recreate a very same piece of it and as a present to Dr. Gunya after the exhibition.今日嘅開幕儀式咧，到呢度就圓滿結束。亦都提提大家，今次嘅詞畫展咧係展覽到6月22日嘅，咁歡迎大家嚟參觀。接下嚟嘅時間就交俾高樂文先生為大家介紹現場嘅作品。And this marks the very end of the opening ceremony tonight. And thank you all for being here with us. And the exhibition will be on site from today until the 22nd of June. So please.You are very welcome to come and explore around. And up next, let's pass the station time to Dr. Galado to tour us around the gallery. Thank you.
Então, mas temos que começar por ali. Eu preciso que tire 2 minutos, porque eu, senão não consigo pôr isto no telejornal. Senão não dá, é uma coisa muito curta. Eu ajudo a pegar. Ela deu o meu microfone. Parabéns. Obrigado. Queriam que eu dissesse uma visita guiada? Não nido. Não nido. Já vimos. Thank you.